Bom dia a todos, o meu nome é Ana Sofia Repoleira. Eu sou professora na Universidade de Copenhaga e sou bióloga. Trabalho sobretudo com ecossistemas subterrâneos, portanto, com animais que vivem debaixo do solo. É nas grutas que eu encontro a maior parte dos exemplares que estudo. Aqui podemos ver alguns, como esta centopeia gigante que existe em grutas da Venezuela e que caça morcegos no seu habitat. Os animais que vivem no meio subterrâneo vivem num habitat desprovido de luz, onde não existem seres fotossintéticos, não existem plantas nem algas, o alimento é muito escasso e estes animais têm que se adaptar para viver neste tipo de ecossistemas. Essas adaptações incluem a perda das estruturas oculares, dos olhos, um alongamento dos apêndices do corpo, como as antenas e os órgãos sensoriais, e estas adaptações incluem também vários mecanismos fisiológicos, ou seja, estes animais têm um metabolismo muito lento, os seus ciclos de vida são muito longos e são muito sensíveis às alterações das condições estáveis do seu ambiente.